Gostaríamos de saudá-los, em nome da Associação Social Cultural Espiritualista, nesta nossa iniciativa de estudar o melhor possível, o mais profundamente possível, a obra básica da doutrina espírita, que é o Livro dos Espíritos. É evidente que, nos tempos que correm, em que a nossa sociedade vive uma luta tremenda contra a crise, contra as dificuldades, contra a depressão, contra o sem número de problemas que afetam as pessoas e que justificam, por exemplo, nesta altura, a maior parte da medicação consumida nos lares de todo o mundo, mas naturalmente nos lares portugueses, são medicamentos relacionados com a área chamada psicológica, psíquica, psiquiátrica, como queiramos referi-la, mas tem a ver muito com este problema da sensibilidade, este problema da dor e do sofrimento que avassalam a humanidade. E isto é agravado com determinados receios, com alguns receios de que instala o barniz entre as grandes potências. Eu posso daí surgir alguma continuação da guerra, ainda que nós não possamos dizer que, de facto, está a começar a terceira, quando a segunda, no nosso entendimento, ainda não terminou. Então nós propomos-nos fazer uma abordagem com todos aqueles que quiserem, com certeza, sintonizar-nos através do nosso canal no YouTube, da TV Espírita, exatamente para analisar uma questão fundamental da filosofia de vida, da filosofia que é o Livro dos Espíritos, um dos três pilares fundamentais da doutrina espírita. Gostaria aqui de referir muito concretamente, ou de relembrar, porque todos sabem, com certeza, que nós estamos perante a doutrina dos Espíritos. Muita gente confunde aquilo que é a doutrina dos Espíritos com a codificação kardecista. De facto, Kardec codificou a doutrina, mas quem trouxe, de facto, toda a parte filosófica, toda a parte científica, toda a parte religiosa do Espiritismo foram os Espíritos. E, portanto, ele fez questão de dizer que era a doutrina dos Espíritos. Agora, depois, ao longo do tempo também, nós tínhamos assistido a alguma atualização, alguma, enfim, tentativa de atualizar aquilo que não tem atualização. É a mesma coisa que, perdão, querermos fazer crer que Deus leva a cabo milagres, derrogar a sua lei, suspende-a por algum tempo, sempre que o homem lhe recorda que alguma coisa em relação a si não está correta e, portanto, que há que alterar a lei. Os milagres também não existem. Portanto, é toda uma abordagem destas questões que nós vamos fazer ao longo do tempo em que durar o nosso estudo do Livro dos Espíritos. Gostaria ainda de dizer que o Livro dos Espíritos é um tratado com 1019 perguntas, e se acrescentarmos a elas todas as adendas, todas as alíneas, talvez ultrapasse as 2000. E, portanto, não é fácil estudar uma obra destas, um tratado de filosofia que daria quase uma licenciatura de 15 anos, a começar no A, I, O, U, no ABC, e até terminar no estudo, ou melhor, até parar no estudo mais avançado que nos é possível detectar, enquanto mundo de expiação e provas, uma vez que toda a lei prossegue para além do mundo de expiação e provas. Então, o que é que nos propomos, de facto, analisar mais profundamente? Desde logo, começamos por a parte inicial, a parte introdutória. Qual é o objetivo? Qual é o objetivo do Livro dos Espíritos ou do seu estudo? É exatamente escalpelizar linha a linha e depois mais adiante, quando iniciarmos propriamente o desenvolvimento das perguntas, é realmente encontrarmos uma forma lógica, racional, para entender tudo isto. Quando Jesus, há 2000 anos, anunciava que o Consolador viria, claro que ainda hoje há quem pense que o Consolador, etc., é um ser concreto, um ser real, e não tem em linha de conta que o Consolador pode, deve e é, com certeza, um ideal. E é um ideal. E daí que, quando nós analisamos o ideal que nos pode libertar, quando nós analisamos, de uma forma geral, dos Espíritos, nós encontramos ali toda uma filosofia de vida, exatamente, que pode responder aos nossos problemas, às nossas questões, às nossas dificuldades, às nossas ansiedades, às nossas angústias. E daí que seja um ideal. O ideal que, exatamente,
Jesus transportou para a Terra, enquanto o mundo de expiação e provas estamos no segundo patamar da evolução, não é? E, portanto, não poderíamos ter uma perspectiva do mundo feliz ou do mundo divino, porque estavam lá muito acima, quase no termo da nossa evolução. Ainda que possamos abordar questões e compreender questões que se relacionam com os mundos primitivos. E, portanto, dizer assim, não, a Terra é um mundo de expiação e provas e, portanto, já não há espíritos na situação primitiva, ou, enfim, num início da sua evolução enquanto espíritos individualizados. Não podemos dizer isso. A Terra também tem ainda muitos espíritos nesse estádio de evolução. E também é verdade que os professores, para darem as aulas, têm que ter alunos. E, naturalmente, aqueles que queremos viver o patamar da expiação e provas, também temos que ajudar outros que estão mais atrasados que nós na caminhada e, naturalmente, também ainda no mundo de expiação e provas. É muita gente ainda nessa situação primitiva, porque ninguém pode imaginar que nós passemos agora ao mundo de regeneração e que deixe de haver, de um momento para o outro, um passo de mágica, que deixe de haver espíritos na condição ainda de expiação e provas. Então, naturalmente, vamos fazer esta análise. Quando é que começa o Livro dos Espíritos? 1857, sim, o livro, no seu aspecto codificado, em 1857, mas tudo aquilo que é o seu conteúdo. E tudo aquilo que os Espíritos trouxeram já existe desde todos os tempos. Ai, mas ninguém sabia. É, por um lado, não era revelado que muita gente não tinha entendimento para entender as coisas, não tinha ouvidos para ouvir, não tinha olhos para ver. E é Jesus, há 2000 anos, que chama a atenção para isso. Nessa época, com certeza que era muito pior em relação ao que vivemos hoje. Nessa época, a cultura era praticamente limitadíssima, perdoe-se o exagero, mas quer dizer, quem é que sabia ler ou escrever? Aliás, até havia nas classes sociais, naquela época, aqueles que sabiam escrever que eram os escribas. E os outros ninguém sabia absolutamente nada. E, portanto, o nível cultural daquela época era muito reduzido, era muito reduzido. Vamos ver, situados em 1857, século XIX, que também, digamos assim, a literacia, quer dizer, também os conhecimentos de escrita e digamos assim, de construção de frases, assim, de uma parte cultural, de forma geral, eram limitadíssimos. Basta dizer que, nessa altura, as mulheres não tinham acesso ao ensino, não tinham acesso à cultura, não tinham acesso ao conhecimento. Eram, digamos assim, instrumentos do homem. E os homens, a esmagadora maioria dos homens, também não tinha acesso a esse conhecimento. Vamos ver, por exemplo, que mesmo nos exércitos, os comandantes não tinham grandes conhecimentos de cultura, não sabiam escrever, não sabiam ler, eram cavaleiros, eram ordenados cavaleiros pela sua importância social, e havia pessoas encarregadas de ler, encarregadas de interpretar as coisas. Vamos encontrar também, ao longo dos tempos, por exemplo, uma imposição da Igreja, da hierarquia da Igreja, vamos falar assim, que não permitia, por exemplo, que os cristãos pudessem ter acesso à leitura dos textos da Bíblia, seja do Antigo Testamento, seja do Novo Testamento, ou fosse do Antigo Testamento, ou fosse do Novo Testamento. Havia um certo interesse em manter a ignorância, em manter as pessoas distantes daquilo que eram os conhecimentos tradicionais. E durante muito tempo, alguém sabia, alguém soube, alguém teve conhecimento da vida de Jesus, daquilo que Jesus trouxe como conhecimentos práticos do exercício, daquilo que ele, dos seus ensinamentos, alguém sabia? Não, até era conveniente que não soubessem. E isto mais, até a partir do século IV. Porquê? Porque não interessava, por forma de não subserviência àquilo que eram as ordens, àquilo que eram as determinações dos homens que se autoproclamavam representantes de Deus, mas não convinha que as pessoas soubessem, não convinha que as pessoas conhecessem a verdade. Mas Jesus anunciou que tempos viriam em que a verdade seria conhecida porque seria o caminho para a nossa libertação. Até estes fenómenos que hoje, quando se fala espiritismo, ou qualquer coisa de espírito, vem logo à mente toda a gente, ainda que a esmagadora maioria não saiba nada sobre o assunto, vem logo a ideia das pessoas que é os espíritos. É claro que isto foi, ao longo dos séculos,
Os espíritos foram sendo, mais ou menos, referenciados como as pessoas que faziam umas rezas, umas benzeduras, umas amarrações, umas expulsões, etc. Isso foi ao longo dos tempos isso. Aliás, não é por acaso que nós soubemos, por exemplo, do livro que corre o mundo e que hoje ainda é dos livros mais vendidos, lamentavelmente, mas é mais vendido, que é o livro de São Cipriano, na altura que ele foi criado. Não era cipriano, não era santo, nem era religioso. Ele escreveu aquele tratado, digamos assim, de feitiçaria, tratado de magia, tratado de bruxaria, como podia ser entendido à época. E havia muita gente interessada nisso, em fazer essas interessantes atividades. Depois, talvez tenha caído em si e se tenha arrependido, mas não chegou a tempo, porque o livro já tinha ganho a estrada, já estava espalhado por todo o lado. Ele depois terá professado e ter-se arrependido, mas... Esse manual de maldade, esse manual de coisas erradas, certamente que atravessou os tempos e transferiu, digamos assim, a ideia de que tudo o que se relacionasse com os espíritos eram fantasmas, eram coisas terríveis, eram coisas inferiores, de maldade, de amarrações, etc. E então passou essa ideia. Desapareceu a ideia, digamos assim, da neutralidade. Por exemplo, para dar um exemplo, Daimon é uma palavra uma palavra grega, parece na noite dos tempos. O que é que os gregos achavam que era o Daimon? Achavam que o Daimon era o espírito. É? E, portanto, e aliás, isso é patente na filosofia socratiana e também platónica, isso é patente. A ideia de que Daimon é o diabo, é Satanás, é Lucifer, isso é uma ideia posterior, muito mais, quer dizer, 2 milénios quase depois. Porquê? Porque... Não interessava que as pessoas tivessem conhecimento que todos somos espíritos, que todos somos criados à imagem e semelhança de Deus, que é espírito. E, portanto, como isso não interessava, a coisa foi tomada em sentido, digamos assim, negativo, pejorativo. Mas Daima é uma palavra neutra, só quer dizer gênio ou espírito. Não quer dizer nada, só quer dizer gênio ou espírito. Sócrates dizia que tinha um Daimon e era Daimon. Quando ameaçado de morte pela cicuta, quando ameaçado de envenenamento, ele não hesitou em dizer que não adianta nada porque não me matam, porque eu não morro. Eu sou espírito e tenho um bom espírito. E também temos maus espíritos que nos acompanham, que nos envolvem, de acordo com a sintonia mental que nós vamos expressando. Então, a ideia dos espíritos é uma ideia antiquíssima. É claro que Jesus empregou-a com muita profundidade. E Jesus não foi traduzido o grego para o aramaico, não foi traduzido o grego para o aramaico. O que é real é que os gregos foram traduzidos do aramaico para o grego e essa palavra surge no léxico grego como tradução, não é como alção ou autoria. Embora eles pudessem lá ir buscar antigamente daimon. Mas porque é que eles falaram em psique? E não falaram em daimon. Bom, é uma atualização, o sentido da tradução é que é necessário tomá-lo em consideração. Quando Jesus fala em espírito e diz que ele é como o vento, e ninguém sabe de onde vem nem para onde vai, é uma situação real. Quando Sócrates fala em daimon, espírito ou gênio, é uma situação variável, tem a extensão para outra compreensão, para outras compreensões, para outras interpretações. E, portanto, essa existência do espírito é tão antiga quanto a fundação do mundo, ou a fundação da Terra. Às vezes confunde-se o universo com a Terra. E o universo é o conjunto de todas essas miríadas de constelações, de planetas, enfim, que escapam ao nosso entendimento, à nossa capacidade de compreensão, desse tamanho quase infinito para nós, que realmente, quer dizer, não conseguimos imaginar. E, portanto, quer dizer, essa existência do espírito é da fundação, da formação do homem. O ser humano é, digamos assim, a constituição para a Terra do espírito. Ou melhor, nós, espíritos de criação divina, temos que evoluir no contexto, digamos assim, universal e temos que, face às coisas que nos podem aconselhar a mudar de vida, a melhorarmos, a transformarmos, temos que tomar o corpo para sermos objeto, digamos assim, daquilo que se podia hoje chamar a tentação da matéria, por aí fora. Mas é antiquíssimo. É evidente que a intervenção dos espíritos é recente, foi inventada agora por Kardec. A intervenção dos espíritos é antiquíssima. As religiões tradicionais cristãs fogem à abertura, ou melhor, fogem à análise desta problemática, desta questão, que não tem quaisquer dúvidas. Jesus foi
o exemplo vivo da ligação com os espíritos, em todas as matérias. Ah, não, Jesus era um ser especial, pois até acabaram por elegê-lo Deus, e portanto Deus é Deus, e Deus não pode ser carpinteiro, e Deus não devia estar na Terra. Mas isso é tudo uma digamos assim, uma alteração, uma deturpação daquilo que é a realidade da vida, enquanto vida espiritual, enquanto vida verdadeira. Então, o espírito sempre existiu. O corpo passou a existir a partir do momento em que houve necessidade que o espírito tomasse um instrumento para poder progredir face às coisas materiais. Essa é somente isso. Quer dizer, o espírito é como o vento, disse Jesus. Só para onde quer, ninguém sabe de onde vem. Mas não vamos ter a presunção de pensar que Deus está à espera que o homem se resolva a procriar para depois criar os espíritos para habitarem esses corpos. Isso é uma coisa que é um absurdo, não é? É quase considerar Deus como atrasado e como uma pessoa ainda que está no mundo primitivo. Isso é uma aberração, digamos assim, até religiosa. Portanto, o espírito existiu antes do corpo. Ninguém sabe de onde vem antes do corpo e subsistirá ao corpo, como Jesus falou, e ninguém sabe para onde vai. Depende da nossa conduta, do nosso comportamento. Então, esta abordagem, este estudo profundo, que se faz necessário, até para quê? Para tirar, enfim, alguns prolitos que muita gente tem, alguns medos e pôr fogo do inferno, por causa de acreditar nos espíritos, etc. As religiões cristãs são religiões espiritualistas, o que quer dizer que são religiões que têm o primado do espírito. As religiões orientais, as religiões budistas, hinduístas, brahmanistas, enfim, todas as religiões muçulmanas, todas as religiões são religiões espiritualistas, porque dão primazia, importância básica e fundamental ao espírito. Então porquê é que se tem tanto medo, tanto prurido em falar de espírito? Porque as pessoas querem é continuar a perpetuar o nosso poder material. Quando chegamos ao século IV e é decretada a religião oficial de Roma, o cristianismo, há a necessidade de materializar as ideias. Porque até aí os cristãos viviam a fugir, viviam em segredo, perseguidos, porque os ideais que Jesus preparou não convinham ao poder estatuído, fosse o poder militar, fosse o poder religioso, e durante séculos fosse o poder religioso e militar em conjunto. Porquê? Foram os religiosos que tiveram esse poder das armas, esse poder bélico, como também foram os religiosos que tiveram o poder da cultura, o poder da ciência, o poder da medicina. Tudo foi, digamos assim, concentrado nas mesmas pessoas, tivessem ou não tivessem preparação para exercer. Portanto, é esta realidade que atravessou os séculos e que os espíritos, a falange do Espírito da Verdade, ao fim, a falange de Jesus de regresso à Terra, vem pôr ordem, porque o Espiritismo não é uma doutrina nossa. Não é uma doutrina de A, B, C ou D. É uma doutrina que veio trazida pelos Espíritos, mas por humana, mas provém da divindade. Provém de acordo com os patamares. A educação é uma coisa geral e complementar. Mas há um patamar da educação primária, da secundária, enfim, da universitária. Há patamares que realmente são uma pálida imagem daquilo que é, digamos assim, a filosofia universal de vida. E é aí que nós teremos que analisar, esclarecer, procurando a verdade. Quando perguntaram aos Espíritos, então quais são os dois grandes mandamentos? Já tinham perguntado a Jesus e ele tinha afirmado o amor e a verdade. Né? Amai-vos uns aos outros e procurai a verdade. Quando os Espíritos vêm dizer, enfim, 1800 anos depois, que os dois grandes mandamentos, as duas grandes orientações são, de novo, amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo mandamento, e instruir. Então vem o amor e a instrução como bases fundamentais para o nosso progresso, para a nossa evolução. Está chegada a hora. Aliás, já passou o tempo mesmo próprio para que nós peguemos naquilo que são as normas trazidas pelos espíritos na codificação espírita, porque queremos calculizar, sem atribuirmos nem a autoria nossa, porque não é, e sem atribuirmos agora essa presunção de alguns companheiros, de alguns irmãos, em que é necessário atualizar, porque já foi em 1857 que os espíritos vieram trazer o Livro dos Espíritos. E então já temos muitos anos atrás, então temos que evoluir, temos que atualizar. Mas nós nem sequer ainda pusemos em marcha aquilo que foi trazido em 1857. E não há nada que alterar, o que há é que compreender como tudo em a natureza está estabelecido.
Não vamos descobrir nada. De novo, ninguém vai criar coisa em cima nenhuma. O que nós vamos seguramente poder fazer é perceber e descobrir, na medida em que formos evoluindo neste aspecto moral, e naturalmente também intelectual, descobrir coisas que a lei estabelece e que nós ainda não vimos, porque os nossos olhos ainda são enoblados para poder compreender as grandes lições da lei de Deus, que não pode, nem deve, nem poderá ser nunca alterada. Nunca alterada. Podemos vir a descobrir os patamares sucessivos da evolução, mas não tenhamos presunção de querer alterar aquilo que Deus estabeleceu como regra, porque senão não era Deus infinitamente sábio, infinitamente justo, infinitamente bom. Então está tudo mais do que esclarecido. Então o que é que acontece? Acontece que houve várias tentativas ao longo dos milénios, vai lá dizer assim, de o mundo espiritual se fazer entender, ou de transmitir para a Terra determinadas normas que eram normalmente baralhadas, eram normalmente retidas por algumas pessoas que, se considerando auto-iluminadas, detinham esse conhecimento para exercer uma supremacia, exercer um poder sobre as pessoas humildes, as pessoas simples, as pessoas que tinham que cumprir as suas ordens para lhes permitir, digamos assim, usufruir de vantagens materiais em toda a sua vida. Então nós encontramos isto desde sempre. Agora, vamos ver, por exemplo, com Abraão, uma grande mudança que se passa. Qual é a mudança que se passa com Abraão? A mudança que se passa é que o sacrifício digamos assim, da vida humana em atenção a Deus, não é? Pensando que Deus ficava todo agradado, ficava todo contente, todo satisfeito, porque sacrificassem os primogênitos, se levassem à pira dos sacrifícios os filhos mais velhos e que em louvor e honra Deus fizesse esse sacrifício, com Abraão vai ser alterado, porque é exatamente aí que ele, convidado por uma voz estranha a sacrificar o filho mais velho, ao chegar à pilha dos sacrifícios, ouve a voz assim, alto, porque era um testemunho da tua fé. Não precisas sacrificar o teu filho. E a partir daí, o sacrifício do ser humano passa a ser o sacrifício daquilo que era o pastoreio, a agricultura, o sacrifício, digamos assim, do bezerro mais gordo, ou do animal mais gordo do rebanho, ou da manada, e portanto, passa aí a ser o sacrifício do cordeiro da matéria e não do cordeiro da vida humana. É uma grande mudança. E vamos encontrar isso, e depois até, passado, digamos assim, a uma ação mais digamos assim, mais comum e mais frequente, vamos passar a ter esse sacrifício num determinado período do ano, que era nem mais nem menos que o período da primavera. A primavera era uma época em que toda a natureza procriava, vá lá, toda a natureza. Nós vamos hoje ver, por exemplo, era a altura que as plantas rebentam, começam as flores, depois os frutos, era a altura que as aves fazem os seus ninhos, era a altura que muitos animais procriam, era nessa altura da primavera. As festas que havia desde antigamente eram as festas da primavera, depois transformadas nas festas da Páscoa. As festas da Páscoa, que era a tal homenagem ao Criador. E essa homenagem ao Criador, então, no cume, digamos assim, da festa da primavera, o que é que ocorria? As famílias sacrificavam o cordeiro mais gordo do seu rebanho, ou a res mais forte da sua manada. E, portanto, era aí que terminava, digamos assim, em apoteose, aquela semana de festa da primavera, que realmente é uma homenagem a Deus. Quando nós vamos avançar, vamos ver, depois de aparecer Moisés, que há outro patamar de grande transformação. Não propriamente da Páscoa, ninguém, porque a Páscoa já decorria nesse aspecto, do sacrifício do cordeiro, matéria do cordeiro animal. Mas depois a grande transformação no sentido, digamos assim, da igualdade, da emancipação dos domínios subjugadores da escravatura e por aí adiante. E nós vamos ver aí, digamos assim, um pino de uma mudança que vai ter grandes reflexos quando, preparando a vinda do Messias, Sócrates e os filósofos gregos, começam a trazer esse domínio da espiritualidade, domínio da vida para além da vida, da continuação da vida, e depois, nessa preparação, nós vamos encontrar a revelação que Jesus traz à Terra. É um patamar fundamental a gente entender. É aí que se começa, talvez, aquilo que será o advento da expiação e provas, a consciencialização da conduta, a compreensão dos erros,
dos problemas que nós fomos criando ao longo da nossa vida. É, digamos assim, uma ascendência que depois vai entrar num plano para a transcendência, quer dizer, para nós podermos depois avaliar mais profundamente a vida espiritual. É realmente o grito da independência da vida material para a vida espiritual. E, portanto, aí Jesus vai provar, por exemplos concretos, por trabalho direto nessa ação de intervenção dos espíritos, vai provar que a vida não é a vida da terra, a vida da matéria, a vida do prazer, a vida da carne, da luxúria, mas é a vida da emancipação do corpo físico. E parte daí para essa apoteose extraordinária que foi a ligação entre aquilo que é a influência dos espíritos e aquilo que é, ou que deve ser, a influência dos encarnados, que também são espíritos. Essa realidade que Jesus traz marca um aspecto muito importante, digamos assim, da sua presença, da sua vida à Terra. E agora vamos pensar, porquê é que Jesus... Há uma passagem do Evangelho que Jesus refere isso. É exatamente quando, no mundo espiritual, não é? Provavelmente na época de Moisés, vamos situar 1500 a 2000 anos antes de Cristo, quando ele resolve, porque a Terra não mostrava forma, os espíritos a reencarnar uns atrás dos outros, não mostravam, digamos assim, uma determinação, uma disposição das grandes mudanças, sinalizando de alguma forma o convite para as bodas que os profetas vieram fazendo ao longo desses séculos, decidiu vir ele próprio à Terra. E há uma passagem no Evangelho que Jesus refere, com uma conversa com os hipócritas fariseus, quando, falando de Abraão, né, eles pensam quem é este homem que nem tem 50 anos e fala do pai Abraão, porque era uma figura, digamos assim, muito querida do judaísmo. E Jesus responde, ouvindo o pensamento, veja como é que é esta realidade com 2000 anos quase de antecedência, Jesus fala do pensamento. E ele responde àquele pensamento, àquela questão mental: antes de Abraão ser, eu sou. E depois complementa dizendo: quando ele soube que Jesus viria, que ele viria, rejubilou. Portanto, quer dizer, essa foi uma decisão tomada na corte, digamos assim, na corte de Jesus para a Terra, ele voltar à Terra para, enfim, abanar as instituições, abanar as estruturas, abanar as pessoas, no sentido de pensarem mais no mundo espiritual do que no mundo físico ou no mundo material. E é evidente que nós sabemos que não fora a tragédia do Gólgota, não fora essa manifestação de injustiça inimaginável, ainda hoje, não fosse isso, e Jesus teria passado, talvez, como um dos profetas, dos outros profetas. Mas realmente, quer dizer, a preparação do mundo espiritual é feita com muita antecedência, não é como nós fazemos em cima do joelho, e depois as coisas esboroam-se e não vão adiante. Mas a coisa tudo já estava previsto, como já estava previsto, e ele anunciou. A única diferença foi que no tempo de Moisés não anunciou, mas no tempo de Jesus ele anunciou: eu vou partir, mas não se preocupe que eu pedirei ao Pai e ele enviará outro Consolador. Claro está que já sabia que não podia ser com o seu nome, porque nós estragamos tudo ao longo dos séculos, ao considerar que todas as religiões diferenciadas, segundo as culturas no mundo, eram todas falsas, que os seus dirigentes não valiam nada, que eram falsos, e que só Jesus era Deus, portanto, era Deus só de uma parte e os outros eram todos falsos. E isso fez com que as diversas religiões não gostassem, os religiosos, vamos dizer de outra maneira, não tivessem gostado, e se tivessem afastado daquilo que eram os ideais cristãos. E Jesus já sabia que isso ia ocorrer, e por isso anunciou a vinda de outro Consolador. Exatamente, não propriamente, digamos assim, em cima de uma pessoa, em cima de um representante, mas em cima de um ideal. E é essa necessidade que era fundamental. E sabia ele que todos os ensinamentos que tinha prestado, no domínio, digamos assim, da intervenção espiritual, da ação dos espíritos, etc., iriam ser aproveitados, mais uma vez, como o bezerro de ouro, mais uma vez aproveitados para subjugar e para dominar as gentes humildes, que estavam em marcha, com certeza, como espíritos, em marcha da sua evolução. E é aí que nós vamos ver, depois, proliferarem as imitações. Nós sabemos que, quando chega o século IV, quantas igrejas cristãs havia? 14, de uma forma geral. 14 igrejas. E quantas passaram a haver depois do concílio de Niceia, onde foi Jesus eleito como Deus? Milhares. Talvez não se consiga sequer imaginar. Porque foi importante, ou melhor, foi necessário que Roma
introduzisse os seus apaniguados, digamos assim, aqueles que os serviam, introduzisse no movimento para o derrotar por dentro, para o destruir por dentro. Porque as 14 que havia na clandestinidade não conseguiam destruí-las, não conseguiram abatê-las. E era necessário, não podendo com o inimigo, juntarem ao inimigo. O inimigo eram os cristãos, juntar-se aos cristãos. E portanto nós vamos encontrar milhares e milhares e milhares de igrejas fundadas a partir daí por cristãos? Não, por aproveitadores de ocasião, que fomos muitos de nós, com certeza, e que quisemos continuar o exercício do nosso poder, continuar a subjugação das pessoas, dos servos, dos escravos, agora baseando em poder divino. E a Igreja, a religião, digamos assim, que era uma religião politeísta, a religião dos bezerros de ouro, a religião das imagens, a religião das, digamos assim, dos objetos, passou a ser depois dominada por outros objetos, por outras estatuetas que vieram surgindo ao longo dos tempos, agora já, digamos assim, representando figuras que se pretenderam fossem exemplares. Muitas vezes, embora muitas daquelas figuras eram figuras gradas da bondade, do amor e da paz. Não podemos esquecer que Santo Agostinho, por exemplo, foi um dos doutores da Igreja, né, com certeza que foi um homem que primou pelo exemplo. O exemplo que deu de vida, o exemplo que deu de modificação, de transformação interior. E, portanto, muita coisa aconteceu de boa, mas, enfim, a primazia foi de coisas que não tinham qualquer significado. Eram as estatuetas dos altares, que eram, ao fim e ao cabo, as práticas usuais do judaísmo antigo e depois continuaram propagando-se por aí fora ao longo dos séculos. Portanto, é esta previsão que Jesus fez. Iriam surgir os manipuladores dos espíritos? Iriam e surgiram, fazendo, digamos assim, determinados cerimoniais, determinados rituais, no sentido de levar o povo à crença cega, ao pânico e ao pavor também, e que, portanto, durante séculos, acabaram por ser feitas de imitação. O que é que faziam muitos? Imitavam o que Jesus fazia, otorgando-se talvez o poder de poder fazer a mesma coisa que ele, até aproveitando a informação que ele tinha dado que todos nós podíamos ser deuses e conseguir grandes coisas, até maiores que aquelas que ele conseguiu. Portanto, é esta proliferação que se vai dar ao longo dos séculos, ainda mais caldeada com as invasões bárbaras que naturalmente pisaram os ideais religiosos, ainda que deturpados, saídos do Império de Constantino e depois exportados para o Oriente, exatamente para a cidade de Bizâncio, ou a cidade de Constantinopla, onde o Império, caindo no Ocidente, se continuou de pé no Oriente e até aí sim já ampliando o fausto religioso, ampliando a riqueza das vestimentas, tudo isso. É claro que tudo isto acabava por ter que trazer tal consolador, não é? O paracleto, o Espírito de Verdade, para vir pôr ordem em tudo isto. E houve várias tentativas. Vamos encontrar, por exemplo, no século XIII, uma tentativa muito importante do mundo espiritual. É acompanhada, mais ou menos na época, pelo renascimento das artes, o renascimento da pintura, de alguma forma também da música, mas mais até das artes. É também nessa época que vai surgir também a imprensa, que vai surgir também a escrita mais, digamos assim, mais desenvolvida, porque até aí era muito de cópia, pessoas copiavam e à medida que iam copiando iam acrescentando as suas opiniões. Mas é nessa época, portanto, século XIII, que vai surgir uma tentativa de renascimento espiritual. E os espíritos dizem que, de facto, é uma época em que reencarnam na Terra umas centenas de espíritos da grande envergadura, de que é expoente máximo João Evangelista, na figura do Povarello, na figura de Francisco de Assis. É uma tentativa muito importante de trazer de volta a Igreja da humildade. Isto passa à história com essa conversa íntima que Francisco revela, de ouvir aquela voz dizendo: vai, Francisco, reconstruir a minha Igreja, a Igreja da humildade. Portanto, é uma tentativa muito importante. E que outras figuras gradas, como é António de Lisboa, ou Santo António, ou como vem ser depois a Rainha Santa, e outras figuras gradas que vêm, espíritos superiores, que vêm à Terra, para tentar levar o homem a dedicar-se mais ao pensamento na vida espiritual.
que não resultou, como vem depois também, no combate contra as indulgências, contra os perdões para o céu comprados e tal, com João Lúcio, ou que vem depois, como, por exemplo, o infantor Henrique e com as descobertas. E é aqui, realmente, que nós vamos encontrar fronteiras muito importantes na grande divulgação, digamos assim, da mensagem espiritual que Jesus comandou, sem dúvida alguma, para que pudéssemos chegar a uma altura de o Consolador ter o terreno preparado para que nós pudéssemos compreender melhor aquilo que eram as lições, que eram as mensagens de Jesus. Então, nós estamos num ponto muito importante, que é exatamente o ponto das descobertas, não é? O ponto das descobertas. E aí, nós vamos fazer aqui uma pequena pausa, não é? Tem que vou cansar. E depois iremos falar nessa parte, digamos assim, da grande marcha, dos grandes ensinamentos de Jesus para um terreno onde talvez fosse muito importante, onde talvez fosse muito mais possível na humildade de gentes que, de alguma forma, se dedicavam à comunicação com o plano espiritual para que realmente voltássemos mais tarde a ter a mensagem de Jesus em espírito. Verdade. Então fazemos aqui um pequeno intervalo.